Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe, te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. A minha Bíblia está aberta no livro de São Tiago, capítulo 5 e verso 14 em diante. Está alguém entre vós doente? Chame os presbíteros da igreja e orem sobre ele, ungindo com azeite em nome do Senhor. E a oração da fé salvará o doente. E o Senhor o levantará, e se houver cometido pecados, ser-lhe-ão perdoados. Confessai as vossas culpas uns aos outros e orai uns pelos outros, para que sareis. A oração feita por um justo pode muito em seus efeitos. Ainda diz a palavra em São Tiago, capítulo 5, que Elias era um homem sujeito às mesmas paixões que nós, e orando pediu que não chovesse. E por 3 anos e 6 meses não choveu, segundo a palavra de Elias. Isso porque, amados ouvintes e irmãos, Elias tinha o tudo é possível em sua boca. Lemos no livro de Josué também que ele parou o sol. Josué parou a natureza. Elias parou a natureza. William Branham também um dia parou a natureza. Ele mandou que uma tempestade se afastasse e ela se afastou. E em 5 minutos brilhou o sol de novo em uma de suas reuniões lá na Alemanha. E estes homens de Deus, todos eles tiveram dentro de si o pensamento e a fé e a conclusão do tudo é possível. Nós estamos falando sobre pensamentos de cura, porque, amados, se você realmente estabelecer com você o pensamento de cura, o pensamento do tudo é possível, o tudo é possível é para aqueles que estabelecem o pensamento do tudo é possível dentro de si. Se você estabelece o pensamento do tudo é impossível, então tudo fica impossível. Por isso as pessoas mais animadas, mais encorajadas, as pessoas que são de ânimo pronto, elas vivem mais felizes, elas são mais prósperas, porque palavras geram atitudes. Palavras geram acontecimentos. Palavras movem pessoas. Palavras movem montes. Não só pessoas, mas até montes. Jesus é que disse isso: se disserdes para uma montanha se mover, crer no seu coração, aquilo será feito. Então, mas para que isto aconteça, é necessário que nós estabeleçamos o pensamento de cura. O profeta de Deus diz assim, na mensagem, o véu interior. Quando você está plantado em Cristo Jesus, tudo que tens necessidade na jornada terrena está em você. Não está em outro, não está em um pregador famoso, não. Por mais que ele possa te ajudar com sua fé, mas tudo que ele tem e tudo que Deus tem, se você está plantado em Cristo, tudo que ele tem está bem em você. Se você está apenas ligado, eu tenho dúvida.
Mas se você está plantado, aí é diferente. Se você está fincado em Cristo, é uma coisa. Mas se você está plantado em Cristo, tudo que tens necessidade na jornada terrena está em você, quando recebes o Espírito Santo. E a única coisa que tens que fazer é beber, beber e trazer isso para fora. É como uma planta que precisa beber da água do solo, para que ela então mostre a aparência da sua exatidão. Você só conhece uma planta se ela tem folhas e frutos. Dificilmente você conhece pelo talo. E para isso é necessário que aquela planta beba da água do solo para ela ter folhas, flores e frutos. E nós temos que beber de Cristo para que tenhamos folhas, flores e frutos. E se você simplesmente bebe até não possas beber mais, se você tem necessidade da cura divina, vá à palavra de Deus e beba dela até por isso para fora. Se precisar demais de Deus, simplesmente continue bebendo, trazendo isso para fora. Cristo é a fonte inesgotável de vida, e se você está plantado nele, a única coisa que tens que fazer é beber de sua bondade e trazer para fora o que quer que você tenha de necessidade nesta jornada terrena. Tudo se resume a beber, descansar e ter paz. Não é o que você se esforça, se empenha e traz por conta própria. Isso não funciona. Você defende o verdadeiro propósito que você está representado quando faz isso. Temos que beber. E você bebe através da oração. Você bebe através do estar a sós com Deus. Nosso profeta de Deus diz na mensagem, o cego Bartimeu. Você sabe que há algo sobre ficar a sós consigo mesmo? Muitas pessoas nunca oram até que chegam à igreja. Muitas pessoas pensam que o único lugar para orar é na igreja. Mas a Bíblia diz para que os homens orem em todo lugar levantando mãos santas. E então, quando ficamos a sós, normalmente oramos diferente do que oraríamos se orássemos na igreja. Deus quer, irmã, Deus quer, irmão, que você fique alguns momentinhos a sós com Ele. Aí fora os médicos que cuidam do corpo, eles dizem assim que você precisa ter pelo menos 10 minutos de exercício por dia. Pelo menos 10 minutos de exercício por dia. Pelo menos. Para não ficar sedentário, você precisa por dia ter pelo menos 10 minutos de exercício. E isso é necessário muito mais também em relação à oração. Se você consegue ter pelo menos um tempo a sós com Deus, não importa a quantidade, é a oração secreta que Jesus falou ao dizer, entra no teu aposento e fecha a porta. E quando assim o fizeres, ora o teu pai que está em secreto. E teu pai que te vê em secreto te recompensará publicamente. E quando estamos orando assim, parece haver alguma coisa na oração que tira toda a hipocrisia para fora. Parece que entramos em uma conexão melhor com Deus, estando a sós com Deus.
Aí você pega então o pensamento do tudo é possível, o pensamento da cura, o pensamento da realização, o pensamento da exatidão daquilo que você crê. E não tem ninguém ali para dizer, não, mas você não merece. Não tem ninguém ali para dizer o contrário. Sim, amados irmãos, todos os grandes homens de Deus, quando estavam diante de grandes batalhas, eles chamaram os seus principais à parte e disseram, vamos falar com Deus, nós aqui. Não os incrédulos, mas só nós aqui que cremos. O irmão Brana mesmo, quando estava diante de câncer nos hospitais, orando por pessoas que tinham enfermidades incuráveis, às vezes ele mandava todas as pessoas que estavam no quarto sair para fora e ficar só ele e a pessoa, para que ele ministrasse a pessoa, para que não houvesse ali fluido de incredulidade. Porque se existe uma coisa que Deus não suporta, é dúvida, é incredulidade daquele que se aproxima dele. A Bíblia diz, convém que creia que ele existe e que é galardoador dos que o buscam. Se nós cremos que ele existe e que ele é galardoador dos que o buscam, e entramos em oração e tomamos o pensamento de cura, isso tira toda a nossa hipocrisia para fora. Parece que entramos em uma conexão melhor com Deus quando estamos a sós com Deus. E tem havido muitas vezes na minha vida, bem como talvez em sua vida, que de vez em quando tens que ficar a sós com Jesus. E aqui ele conta que tomou o seu carro e se dirigiu para um lugar, e ali ele ficou a sós com Deus. E ele ficou a sós com Deus em uma determinada mata, ali correndo, dando voltas, gritando, saltando e glorificando o nome do Senhor. E de repente, apareceu ali duas corças que vieram, e elas eram selvagens, mas elas foram se aproximando dele, se aproximando, se aproximando, se aproximando, a ponto de poder comer assim na sua mão. Elas perderam o instinto selvagem de medo do homem branco. Elas perderam isso por causa da atmosfera que o profeta causou ali ao redor. Elas vieram e se aproximaram dele, não correram dele, como todo animal normalmente foge do humano, porque o humano é justiceiro, o humano nasceu em pecado. Você sabe por que os animais fogem do humano, os animais selvagens? É porque os animais selvagens, eles não se dão bem com um homem nascido em pecado. E é por isso que quando nós chegarmos lá no céu, nós vamos conviver com o leão, com o tigre, com o lobo, porque lá nós não vamos estar mais dentro dessa dimensão de pecado. Essa dimensão de pecado separa o homem da natureza, separa o homem de Deus. Mas Elias viveu tão próximo de Deus. O irmão Brana viveu tão próximo de Deus que ambos pararam a natureza. Ambos tiveram acesso à árvore da vida. Como Josué parou o sol, Elias mandou que a chuva não viesse por 3 anos e 6 meses. E tudo isso aconteceu porque eles estavam diante de um Deus que era real e verdadeiro. E se você, meu irmão, minha irmã, entra dentro desse estágio, dentro deste veio,
a ti também, a mim também, a nós também, será possível todas as coisas. Tome os pensamentos de cura e seja curado agora, em nome do Senhor Jesus. Declare a sua cura agora e veja se essa enfermidade sairá ou não de seu corpo. E eu determino que ela saia e que você tenha neste momento a restauração de suas forças, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Me abençoou, hoje a mesma coisa Ele vai fazer. A sua bondade nunca vai ter fim, foi sempre assim, sempre há de ser. Sou muito feliz e posso então cantar, porque muito grande é o seu amor. Cuida de mim, sempre cuidará. Muito grato por isso eu sou. Não é pouca coisa para um ser mortal ser cuidado por Jesus, o grande rei. É um sentimento que não há igual, ser um escolhido ser. Estás a perecer diante das ondas, quase a naufragar. Nosso grande Deus se especializou, pode fazer coisas que o homem não faz. Muito mais por ti Ele irá fazer, se em seu amor somente confiar. E ao final de tudo, então irás saber que a vitória chegará. Não é pouca coisa para um ser mortal ser cuidado por Jesus, o grande rei. É um sentimento que não há igual, ser um escolhido ser. Para um ser mortal ser cuidado por Jesus, o grande rei. É um sentimento que não há igual, ser um escolhido ser.